Terapia do Dia, quinta temporada, primeiro programa. Boa tarde, gente. Está no ar o Terapia do Dia, ao vivo pela Rádio Supersônica. Sejam todas e todos muito bem-vindos. Terapia do Dia é um programa de conversas, debates e muita informação sobre terapias integrativas e sistêmicas. Este campo das terapias que nos oferece um mundo de alternativas para a saúde e o bem-estar. O Terapia do Dia é uma produção da Lude Comunicação e da Rádio Supersônica e tem o oferecimento da Sala Terapêutica. A apresentação, Letícia Wolff e André Pares, na mesa de som, a Mari Move, cada um na sua casa. Os contatos com o Os programa. contatos com o programa podem ser feitos pelo WhatsApp da rádio, que é o 51996537474, e também pelos comentários do Facebook, né? Porque estamos ao vivo, não estamos no, nos estúdios da Rádio Supersônica, cada um na sua casa. Nossa hashtag fica em casa. Então, podem comentar aqui nos comentários da live do Facebook. Nós estamos ao vivo pelo site da Rádio Supersônica, www.radiosupersonica.com, a rádio online mais escutada do Rio Grande do Sul, e estamos ao vivo com imagem também aqui na live do Facebook, cada um dos terapeutas devidamente na sua casa. Estamos na quinta temporada do programa. Então, nessa parceria da Sala Terapêutica com a Rádio Supersônica e produção da Lude Comunicação. E muito contentes com a participação dessas terapeutas ilustres, desse terapeuta, que são referências em suas áreas. Sejam muito bem-vindas, Bernadette Panseri, Virgínia Borelli, seja bem-vindo novamente conosco, Delcino Magalhães, assim como a Virgínia que estava na temporada anterior. E a Bernadette está começando conosco hoje. Que bom, estamos muito felizes. Bernadette, boa tarde, obrigado por estar aqui conosco. Boa tarde, André. Boa tarde, Letícia. A todos que nos ouvem, nos veem. Muita gratidão por essa participação. Estou muito feliz com isso. Legal, nós também. Virgínia, tudo bem por aí? Muito obrigado por estar conosco novamente. É um grande prazer estar com todos. E boa tarde para todo o pessoal da rádio, para todos os ouvintes e aqueles que nos veem também. Boa tarde, colegas queridos. Legal. Delcino, tudo bem? Boa tarde, obrigado por mais uma vez estar conosco. Tudo bem. Boa tarde, André. Boa tarde, Letícia. Boa tarde, Virgínia. Seja bem-vinda, Bernadette. Mais uma edição, né? Estou desde o começo aqui, é um prazer estar com vocês. Legal. Então é isso, gente. Terapia do Dia, quinta temporada, né? Começamos no final de 2019, sempre com três terapeutas. A ideia é que possamos conversar e que esse conteúdo terapêutico que vem crescendo cada vez mais fique disponível para as pessoas. Então, a ideia é que os conteúdos apareçam, que seja uma conversa bem tranquila e que a gente possa, de alguma maneira, ajudar as pessoas, de alguma maneira, né? Como os terapeutas fazem. É isso? Sim, e nós nos sentimos muito honrados e felizes pela Rádio Supersônica nos acolher. Antes de abrir aqui o programa ao vivo, nós estávamos conversando da importância desses debates, dessas conversas feitas, de forma livre, e principalmente na área da saúde, que não só agora, mas sempre é tempo de se falar de saúde e de autoconhecimento. Então, os terapeutas que estão aqui, eu os acompanho na sua trajetória, não só pessoal, mas também profissional. E eu garanto que são três terapeutas de peso, são feras, porque eu, além de acompanhar o trabalho, eu admiro. Nós já trocamos também alguns momentos de terapia uns com os outros, então a gente já sentiu benefício uns com os outros aqui. É uma trajetória que é de se admirar, porque tem essa vontade, essa busca não só interna de se transformar, mas de levar esse conhecimento e essa experiência para outras pessoas. Então, eu fico realmente muito feliz com essa temporada e com os colegas aqui presentes conosco. Então, gente, vai ser assim, ó, tá? Quem tá nos ouvindo, quem já acompanha o programa. A gente vai fazer um centramento bem rapidinho, tá? Para todo mundo se conectar. E em seguida,
Bernadette, Virgínia e Delcino vão contar com o que trabalham, né, que terapeuta que são, para a gente se ambientar assim, com as terapias. Lembrando que para muita gente, né, essas terapias podem ser novidade, então a gente vai um complementando o outro, podemos perguntar enquanto vamos conversando. Vamos falar também bastante da situação atual, do contexto, pandemia, vírus, etc. Certamente aparecerão muitas dicas, assim, e algumas histórias até. E no fim do programa, nós vamos fazer uma prática. Dessa vez, os três terapeutas são especialistas, né, em uma técnica, que a gente já vai dizer qual é. Então, acho que a prática, no fim, vai ser praticamente uma prática coletiva. Tá? E, como sempre, a gente vai acabar com uma música. Então, vamos passar muito bem nessa hora. E começamos, então, com a Letícia trazendo um pequeno centramento. Isso? Isso. Vamos lá, então, para o nosso centramento, para iniciar o programa. Eu convido a todos que estão nos ouvindo a olharem ao seu redor, ao ambiente em que estão, olhar para todos os lados, se sentirem presentes nesse espaço, não importa qual é. Se houver pessoas ao seu redor também, sinta a presença dessas pessoas que estão ao seu redor. E se puder também fechar os olhos e colocar a mão assim no chakra cardíaco, no peito, né, ou no coração. Feche os olhos um pouquinho, respira profundamente, naturalmente, uma vez. E vai recordar algum momento em que foi muito feliz na sua vida. Com pessoas junto ou não, algum momento em que se sentiu feliz, pleno, por ter conquistado algo, ou por estar se sentindo bem consigo, ou por estar em algum lugar que escolheu estar. Pode ser alguma conquista pequena ou não, ou apenas algum momento bem simples que você se sentiu muito feliz, que estava tudo bem. E agora, esse momento que provavelmente trouxe uma imagem, nós vamos sentir, buscar, resgatar aquela sensação daquele momento para o nosso peito. Como eu me senti lá, naquela situação, a gente vai brincar um pouquinho e trazer essa sensação para o peito. E se tiver nome essa sensação, como alegria, paz, plenitude, algo a ver com o sucesso, a gente vai brincar. Pode ter nome, se não tiver tudo certo. E nós vamos sentir essa informação da sensação espalhando por todo o nosso corpo. Ela desce até lá os nossos pés e sobe até o topo da cabeça, os braços. A gente vai mandando essa informação para todo o corpo. E agora, para finalizar, nós vamos sentir vibrando essa informação para fora do nosso corpo. Para o ambiente que a gente está, para as pessoas que estão presentes, se for o caso. E nós vamos expandir para o nosso bairro, nossa cidade, nosso país, nosso planeta, o universo. Expande essa informação. Respira mais uma vez. Pode abrir os olhos. E podemos começar o programa. De fato. Estamos aí. Todo mundo já olhou ao seu redor. E agora, nossas queridas e queridos terapeutas. Bernadette, conta para nós aí, direto de Florianópolis, o que tu trabalha, as formações terapêuticas que tu fez, como é que andam as coisas aí? Então, a Andréa, Letícia, primeiramente, uma gratidão muito grande por essa oportunidade. Realmente é um momento para mim bem especial, por conta de a gente poder estar disponibilizando, falando um pouquinho sobre a trajetória da gente como terapeuta, mas mais do que isso, a gente podendo ajudar a cuidar das pessoas, né, com pequenas formas, né, porque as terapias com as quais a gente trabalha,
são terapias que são simples, mas elas têm um poder extremamente importante, e muitas vezes a gente até não dá muita importância pela simplicidade de cada uma delas, não? Então, é um momento para mim bastante especial, minha enorme gratidão para poder estar participando desse momento. Então, eu trabalho com várias terapias. Ao longo de muito tempo, eu venho fazendo várias formações. Então, eu tenho uma formação em cromoterapia, tenho em aromoterapia, tenho formação em bioenergética, uma formação em radiestesia e radiônica. E, finalmente, eu mais recentemente fiz uma formação completa no TFT, que é essa terapia que já todos aqui já ouviram falar, né, que é a terapia do campo do pensamento, falando em português, né, essa técnica de acupuntura sem agulhas, que ela tem uma simplicidade muito grande e um poder enorme. E foi a partir dessa formação em TFT e que eu me decidi ser terapeuta. Até então, todas as formações que eu fui fazendo, elas eram formações que eu buscava um autoconhecimento, buscava me trabalhar melhor, porque tinha várias coisas dentro de mim que não estavam muito legais, eu não gostava de sentir algumas coisas, como essa tristeza, ou como raiva, ressentimentos, dificuldade de perdoar. Então, eu fui buscando as terapias sempre voltadas a me ajudar, me autoajudar. Não tinha, então, até então, pensado em utilizá-las como também uma terapia que pudesse auxiliar outras pessoas. E foi quando eu fiz a formação em TFT que aquilo me comoveu, aquilo me inspirou de tal forma que, então, me decidi que essa seria uma das terapias que eu levaria como a terapia principal de todas as atividades que eu vinha fazendo. Mas a busca sempre é constante. E eu via que sim, o TFT é maravilhoso, como todas as outras terapias que eu fui juntando, cromoterapia, aromoterapia, a bioenergética, compreendia melhor, inclusive, o próprio TFT. Mas continuei me buscando informações e fiz uma pós-graduação nas essências vibracionais quânticas para poder incluir outros florais, além dos florais que eu já trabalhava e da aromoterapia, para ser mais completo o trabalho. E fiz também uma formação em biorressonância. E dentro desses dois processos, aí eu também me aprofundei um pouco mais nos suplementos nutricionais. Então, hoje é um pouco de cada uma dessas coisas que eu coloco no meu trabalho diário. Então, independente de qual conteúdo que eu vou ajudar a pessoa, seja na parte de dores, seja na parte de mágoas, de ressentimentos, de traumas, de depressão, enfim, qualquer uma das situações que eu trabalho, eu busco esse mix, porque cada pessoa, o que eu compreendi que cada pessoa tem uma porta de entrada para acessar melhor aquilo que a incomoda. Então, nem sempre a mesma porta de entrada ajuda todas as pessoas da mesma forma. Então, cada uma das terapias tem uma forma de entrada, tem uma maneira de acessar, para a pessoa poder acessar melhor aquela dor, aquilo que está ali incomodando, que está bloqueando a sua energia e que está impedindo dela ter uma vida plena. Então, é um pouco por aí que eu trabalho. E aí, dentro desse processo, eu criei um método também voltado ao emagrecimento saudável. Eu criei um método que eu apelidei de método quântico 3D, ou MEF, porque trabalha com essas três áreas, o corpo físico, o emocional e o mental, voltado ao processo de emagrecimento.
E junto com isso, toda a minha formação também voltada a suplementos nutricionais, e hoje atuo também como uma promotora dos produtos da OmniLife, que são também suplementos maravilhosos e que ajudam então as pessoas a buscar a sua saúde mais plena. Então, de maneira resumida, dando uma panorâmica um pouquinho mais geral, é por aí, é por esses caminhos que eu trabalho no meu dia a dia. Nós vamos querer saber mais detalhes dessas novidades aí, inclusive desse plano de emagrecimento que eu tenho certeza que muitas pessoas estão interessadas. Só para a gente recapitular, tá, Bernadette? Para a gente não se perder, né? Sim. Cromoterapia, bioenergética, radiestesia, florais, biorressonância, suplementos nutricionais, emagrecimento saudável. Esqueci algo? O TFT, não, eu deixei o TFT marcado porque no meio de todas essas possibilidades, né, cada uma assim incrível, tu disse que foi no TFT que tu decidiu ser terapeuta, né? Exatamente, foi através do TFT que eu me decidi que era esse caminho que eu queria seguir para poder ajudar as pessoas e a mim mesma, porque a gente continua se ajudando, né, mas ajudar as pessoas a partir disso. Que legal. Claro que a pergunta seria por que através do TFT no meio de tantas outras alternativas terapêuticas, mas eu acho que nas apresentações do Delcino e da Virgínia, que também são especialistas em TFT como tu, a gente pode entender, mas poderá entender, mas a pergunta ela fica aí, daqui a pouco ela vem, tá? Por que tá que foi bom. Pelo TFT? Obrigado. Virgínia, conta para nós então. Né? Também as tuas várias habilidades terapêuticas, certamente tu vai falar do TFT também, e a gente talvez entenda por que o TFT que chama. Por favor, Virgínia. Eu comecei, André, nesse caminho da busca terapêutica energética primeiro. Então, eu fui pelo caminho do Reiki, cura prânica, Magnify Healing e Energia Atlante. Aí, nessas alturas, eu já estava aposentada, porque eu dediquei 28 anos da minha vida à carreira de magistério. Quando eu me aposentei, então fui buscar essas terapias, e assim, era primeiro uma vontade de conhecer. Fui fazendo, conforme fazia uma, aparecia a outra, aí eu conheci a comida. A comida viva. Então, eu fiz muitos cursos de comida com pessoas bem reconhecidas no Brasil e no exterior também. Eu participei de seminários com o chefe internacional Daniel Francisco de Assis, Dr. Gabriel Cousins. Eu participei de vários seminários dele em São Paulo. Eu fiz programa de jejum com a Kátia Simeonato, que é controlado pelo Dr. Gabriel Cousins, que é uma sumidade em cura através da alimentação. Então, eu me interessei muito por isso. E quanto mais eu buscava, mais eu gostava. Aqui no Brasil, eu tive o prazer de conviver com todos eles. Elias Pereira, Juliana Malhardes, e, enfim, uma centena de nomes, mas esses os principais. Então, foram cursos que me ajudaram a entender o meu próprio corpo nesse aspecto da alimentação, porque eu fazia, testava e comprovava o resultado. Aí, a fascinação para ensinar, porque, querendo ou não, tudo que a gente gosta, a gente quer divulgar, né? Então, durante uns bons anos, eu trabalhei organizando workshops mensais, onde eu oferecia todas as refeições, e era assim, era mão na massa. Eu ficava com as pessoas, dava o café da manhã, o almoço, o lanche da tarde, ensinava a preparar lanche para as crianças, para as próprias pessoas levarem para o trabalho, para fugir de comer aquilo que é industrializado, que estava pronto no bar da esquina. E isso acabou ajudando bastante gente,
porque essa comida, ela me encanta, principalmente por ser muito fácil, muito ágil. É muito prática, rápida e tem um aproveitamento total maravilhoso. Então, assim, a saúde tende a virar rápido, porque é uma comida mais rica de nutrientes. Aí, conforme eu fui aprendendo e fui gostando, eu fui procurar chefes renomados, como Daniel Francisco de Assis, porque eu queria, além de fazer coisas saudáveis, fazer coisas bonitas. Eu queria encantar as crianças. E foi com ele, lá em Barbacena, que eu aprendi a fazer tortas, bolo de aniversário maravilhoso, sem trigo, sem ovo, sem leite, sem açúcar. E assim, fantástico. Então, muitas tortas variadas, muitos bolos, muitos docinhos, a ponto de montar, dá para montar uma festa de casamento, 100% comida viva. E isso me encanta, me apaixona. Aí, rapidinho, passei 25 anos me dedicando a isso, aprendendo e me encantando cada vez mais. Por isso, quando eu falo da comida, os olhos brilham diferentes. Aí, nesse meio de tempo, foi paralelo, porque a comida eu conheci há 25 anos atrás e nunca mais deixei de me interessar por ela. As sementes germinadas, enfim, muitas coisas da comida viva. Agora, no meio disso, eu conheci o EFT há um bom tempo antes do TFT, porque, embora seja uma técnica derivada do TFT, ele teve traduções no Brasil antes. Então, lá em 2008, eu conheci o EFT, comecei a praticar e, como disse Bernadette, assim, é meio contagioso, né? A gente começa a ver o resultado, não dá para parar também. Então, eu trabalhei com ele até 2014, quando eu conheci Leandro Percário. Eu já tinha feito curso com o criador do EFT lá da Califórnia, o Gary Craig. Então, eu achei que não precisava estudar mais aquilo. Quando, de repente, eu ouvi Leandro Percário dizendo: olha, é a técnica mãe. Aí, pronto, né? Eu falei: bom, se o EFT já é maravilhoso, eu quero saber qual é o TFT. E me encantei tanto que fui fazendo todos os níveis, vejo nele possibilidades maravilhosas. E uma das coisas que mais me mantém apaixonada pelo TFT é o nosso grupo de estudo, a nossa equipe de terapeutas Voice, que somos uma família à parte. A gente conta uns com os outros o tempo todo. E isso não tem preço, mas tem um valor de diamantes. E aí, no meio de tudo isso, não, mentira, antes de conhecer o TFT, eu conheci a constelação familiar, constelação sistêmica, familiar e empresarial. Esse curso eu fiz com o Dr. Renato Bertatti em São Paulo e tive a bênção, a alegria de estar em vários seminários do falecido Bert Hellinger, que é o criador da técnica, uma criatura maravilhosa, excepcional. Sim, eu nunca vou esquecer a emoção da primeira vez que eu estive com ele, porque num salão de 1000 pessoas, quando ele estava chegando, a gente já sentia a energia. Foi uma experiência linda. Eu sou encantada por ele e pelo trabalho dele. Mas aí conheci o TFT, então as coisas vão se acoplando. Não tem muito como a gente deixar de fazer o que é tão bom para nós, o que nos deu tanta alegria. E agora eu tenho uma mescla de tudo isso. E em muitos casos, essa mescla é altamente produtiva, porque a gente consegue orientar a pessoa que está com um problema de
de alimento, que quer mudar a alimentação, ou por curiosidade, ou porque não está se sentindo tão bem, e ao mesmo tempo ajudando também a parte energética. Então, o tratamento é acelerado. E você falou do TFT, eu sei que o amado Delcino tem aí muito para contar, mas eu fico fissurada pelo TFT, principalmente com as crianças. Eu acho ele muito prático, muito fácil de fazer, das crianças gostarem, participarem. Então, são experiências lindas. Eu tenho muitas histórias envolvendo esses conhecimentos. E aí, eu quero aproveitar essa oportunidade, esse momento agora, para agradecer imensamente todo o pessoal da rádio, que eu sei que está se esforçando muito para conseguir todas as adequações e adaptações necessárias para esse momento, e isso está permitindo essa oportunidade maravilhosa, porque eu estou aqui no estado de São Paulo, em Jundiaí, a 60 quilômetros da capital, e tendo esse acesso fantástico de estar me sentindo entre amigos, cada um na sua casa. E então, o trabalho da rádio tem sido maravilhoso, é indescritível o amor por esses apresentadores que fazem a gente se sentir no sofá da casa, com muita clareza, com muita leveza, muito prazer de estar junto. E os colegas tão queridos desse Voice abençoado. Então, está tudo muito bom, muito amoroso. E aí, eu acabei me perguntando assim, que é que uma mulher de 67 anos vem fazer um programa de rádio? Sem habilidade nenhuma. Por quê? Eu sei que eu não tenho a habilidade de palestrante, de oratória, de postura. Eu não tenho nem ao menos o material perfeito de informática. Então, é muita coisa contra. Mas não dá para ficar parada, porque depois que eu aprendi tudo isso, foi muito difícil dar o primeiro passo de criar vídeos. Mas aí, sabendo da utilidade de vídeos para ensinar as pessoas lá desde a comida, eu falei, bom, o que é mais importante? A minha aparência, o meu egoísmo ou o benefício de alguém que possa assistir e praticar? Então tá, a gente não vive para nós vivemos para o outro, vamos fazer vídeos. E de repente eu não sonhava, eu não imaginava que um dia eu teria um convite tão gentil e amoroso para vir me aventurar aqui. Então, vamos lá. Eu sei que tenho muitas falhas, mas eu quero muito dizer para todo mundo que está nos ouvindo e assistindo que eu sou muito disponível. Então, qualquer pessoa que sinta o mínimo de afinidade ou de vontade de saber mais sobre os assuntos que eu trago aqui hoje, que fique, por favor, muito à vontade para me mandar um WhatsApp, para me escrever um e-mail, para buscar o meu Facebook, Virgínia Borelli, ou o WhatsApp, eu sei que eles colocam no programa. Então, assim, quem se interessar por alguma coisa e me ligar, eu vou tomar muito prazer de atender. E, no mínimo, a gente vai ficar amigos. Então, é com muito carinho e era muito importante que eu pudesse dizer isso para vocês hoje. Além de um enorme muito obrigada para todo mundo que está nessa organização e nesse ponto de apoio. Porque, na essência, eu sei que eu só faço tudo isso e me exponho, porque, gente, vou falar a verdade, na minha idade, eu também tenho medo e vergonha. Eu tenho ferramenta bastante, mas eu ainda tenho medo e vergonha. E isso é uma imagem que fica marcada.
Então, só o amor pelo próximo, no sentido assim, o que é bom para mim, eu quero compartilhar, eu quero dividir, eu quero divulgar. Então, é só por esse amor que eu tomei coragem. Aí já participei de 4 semanas e, felizmente, fui convidada hoje de novo. Então, é muita alegria, muito obrigada. Eu amo vocês. Que eu vejo, que eu não vejo também. E agora, o que, que dissemos para a Virgínia? O que, que dizemos? Que ela continue falando, que ela continue. Olha, quem te conhece, até os comentários na temporada anterior foram de muita curiosidade a respeito desse campo da alimentação, da comida viva. Muitas pessoas não conhecem. E então, essa sabedoria que tu traz do alimento, para nutrir o nosso corpo, né? E não só para matar a fome, as fomes, né? Emocional, física. Isso é muito, essas informações são muito importantes para as pessoas. Então, tu é sempre bem-vinda. E, né, é sempre uma coragem para declarar amor em público, assim. É. Mais de 150 mil ouvintes da Rádio Supersônica, imagina uma declaração pública de amor, assim. Tem que avisar antes, né? Mas um carinho então, enorme. Né, depois que a gente passa dos 25, assim, algumas coisas são permitidas, levemente. Bom, que bom. Então, Rádio Supersônica ao vivo. Esse é o Terapia do Dia, quinta edição, né? Nós estamos muito felizes de estar na quinta edição com as gurias da rádio, a Mari Move, a Madame Surtou, que tem programas especiais, ouçam a Rádio Supersônica, escutem essas meninas, que vale a pena, programação excelente. Delcino, depois dessas mulheres dizendo tudo isso, o que, que resta dizer, Delcino? Bom, boa tarde, pessoal, para todo mundo. Eu me sinto um privilegiado em fazer parte dessa equipe. E eu vou resumir um pouco a minha fala, porque eu digo que eu tenho lá no YouTube, tem um vídeo de meia hora, acho que 20 minutos, né? Que a gente fez uma palestra, onde eu resumo as minhas experiências lá, desde até porque que eu virei terapeuta, entendeu? Desde muito cedo eu tinha alguns sinais, algumas cobranças espirituais, alguns sinais que me levaram a ser curioso e buscar algumas respostas nessa área. E depois eu cresci, fui para o meio cooperativo e me afastei desse caminho. Mas, de alguma forma, eu acabei voltando. Acho que o pessoal sumiu ali, né? Desapareceu. Mas vou continuar falando. Oi? Pode continuar, Delcino, estamos escutando. Tinha sumido, mas apareceu de novo. Aí, então, eu sempre digo lá nesse vídeo, para as pessoas que me conhecem, podem acessar esse o meu YouTube, tem vários vídeos, vários vídeos lá, e aí tem esse, né, que eu abordo esse assunto, que é bem, para mim, é muito interessante, e para não me alongar muito aqui, né. Mas, basicamente, eu trabalho com o Reiki, com o TFT. Eu sempre digo, e a Lê até me chama a atenção, que eu digo que o TFT é mágico. Ela brinca, não, mágico não existe, não, para mim ele é quase mágico. E eu uso o TFT e o Reiki como meu carro-chefe. Né? Eu já fiz outras terapias também, barra de axis, já fiz yoga, fiz algumas outras incursões aí, mas trabalho mesmo é com Reiki e TFT. Tá? Também sou ministro do movimento espiritual, mais as questões espirituais, porque todo o meu trabalho tem a ver com a espiritualidade, e muito embora não seja religião, mas eu acredito que esse trabalho da terapia tem muito a ver com a espiritualidade, né? Então a minha base é o lado espiritual, onde eu me fortaleço nesse movimento espiritual chamado MSIA, que é um movimento americano em que o criador, assim como o Matt Harris, o Roger Carr, são pessoas que vieram nesse mundo com uma missão bem, bem definida e cumpriram. E quando eu falo sobre isso, é para fortalecer essa fuga, porque
É muito fácil, a gente fala, a gente leva alívio para as pessoas através das terapias, mas, acima de tudo, eu acho que a gente leva uma mensagem de a pessoa descobrir como se tornar melhor, através da alimentação, através de cuidar os pensamentos, através de exercício, através de várias coisas. Que eu acho que a nossa maior missão, a mim, como terapeuta, vocês com certeza também concordam comigo, é além de aliviar, a gente faz isso, é levar esse conforto para as pessoas se descobrirem melhores. O Reiki fala muito sobre isso, os 5 princípios do Reiki. O Reiki fala muito sobre isso, não adianta dar as pessoas alívio sem ajudar elas a conquistar isso, porque fica muito fácil, né? Então, todo o meu trabalho tem esse fundo, tem essa... essa preocupação de mais e de dar mais condições para que as próprias pessoas busquem isso. E o Espiritismo fala as pessoas tornarem um pouquinho melhor. Um pouquinho. E quando a Bernadette falou lá no comecinho da fala dela, em que ela buscava as terapias para fortalecer algumas questões internas, e acho que todos nós fizemos isso, é isso que eu estou falando. Quando a gente se percebe em desalinho, aí sim o TFT poderoso e mágico, porque ele nos volta, nos coloca no centro e a gente segue a nossa vida e medita. A Lê falou isso no outro programa passado, em que a gente nos arrisca a ajudar outras pessoas. E o sucesso, o resultado, naturalmente. Então é isso, basicamente isso. Legal, muito bom, Adelcino. Legal tu mencionar o teu vídeo, né, porque as redes dos e das terapeutas também são muito importantes, então tem muito conteúdo lá, né, só pegar o nome aqui das pessoas e procurar Instagram, Facebook ou mesmo YouTube, procurar os conteúdos lá. Bom, deixa eu só mencionar os nomes aqui de algumas pessoas, a gente já vai, eu acho, falar de TFT e praticar, já pode ser, né. Vamos ver quem está aqui conosco e mandando seus abraços e beijos. Vilma, Onélia, Rovana, Geni, Lone, Rosane, João Roberto, Carmen, Milton, quem mais aqui? Já falei da Onélia, quem eu consigo enxergar é isso. Quem mais está ouvindo, muito obrigado pela audiência. É o Terapia do Dia ao vivo na Rádio Supersônica. E também já colocamos ali nos comentários os contatos, né, de WhatsApp das duas terapeutas e do terapeuta. Lembrando os DDDs, tá? A Bernadette está em Florianópolis, DDD48, a Virgínia está em Jundiaí, São Paulo, 11, e o Delcino está aqui no interior do Rio Grande do Sul, 51. É só olhar nos comentários. Quem está ouvindo na rádio pode procurar no Facebook, quem está no Facebook enxerga nos comentários. Bom, gente, acho que a gente pode fazer duas coisas ao mesmo tempo, ou três, né? Falar do TFT, que é sempre bom falar dele, né? E já, de repente, mostrar algumas práticas nesse momento em que nós estamos. Porque parece que nós vamos ficar em confinamento, em isolamento, mais algum tempo, porque os números no Brasil, eles crescem, a gente está com dificuldade de não sair para a rua, né? Os índices de gente saindo para a rua, eles aumentam, ao mesmo tempo que aumenta o número de mortes. Então, isso pode gerar angústia, incompreensão e outros sentimentos. Como é que a gente está encarando isso? E vamos entrar no TFT hoje, né? Já que foi isso que tornou a Bernadette terapeuta. O que, que a gente pode dizer assim, para as pessoas que estão nos ouvindo, deixar de dica ou mesmo de prática? Bernadette, podemos começar contigo, por favor. Então, antes, um pouquinho respondendo a tua pergunta, né, inicial, por que que foi o TFT que me... E colocou como me sentindo já e me determinando para ser terapeuta, porque anteriormente eu não era, trabalhava numa empresa de extensão rural, fui extensionista, me considero ainda sendo extensionista, e já trabalhava com alimentação, com saneamento, com educação ambiental, enfim, essas coisas todas ligadas efetivamente ao cuidado do ser, ao cuidado do planeta, que essa é a minha grande vertente, assim, no meu trabalho. Sempre foquei no meu trabalho profissional essas duas áreas, a gente cuidar de si, do outro e do planeta, nessas três áreas.
Mas quando eu iniciei a minha formação no TFT, eu percebi que de todas as terapias, que são maravilhosas, nenhuma delas estou desmerecendo, porque são maravilhosas, utilizo-as todas, porém o TFT, para mim, naquele momento, me trouxe um diferencial. Primeiro, pela simplicidade, né? É muito simples o TFT, e eu posso levá-lo comigo para onde eu for. Então, assim, diferente de uma outra terapia, que algumas exige um terapeuta aplicando, outras exige que eu tenha comigo o floral. Se eu estou sem o floral, parece que eu me sinto perdido, né? O floral é importante, maravilhoso, eu uso florais, viu, gente? Eu uso as essências vibracionais, eu uso os suplementos nutricionais, eu uso a aromaterapia, porém, se eu não estou com aquele produto comigo, a pessoa se sente, ai, agora o que eu vou fazer? E o TFT eu estou com ele, desde que eu saiba aplicar, me conecte comigo, eu aplico o TFT. Essa foi a primeira questão, assim, que me encantou no TFT. E a outra questão foi que o TFT, ele conseguiu, para mim, trazer a imagem do todo. Então, eu não vou trabalhar só com a parte física, ou só com a parte emocional, ou só com a parte mental. Eu vou trabalhar com essas três, e a quarta, que é a espiritual, a gente alcança junto, porque à medida que aumenta a minha consciência de mim, do meu corpo, de estar presente, eu vou ampliando a minha consciência de ser. E isso vai me trazendo mais a parte espiritualizada, porque não tem como eu aumentar a minha espiritualidade sem ter uma vibração mais ampliada. Então, assim que eu compreendo, e isso foi que me encantou, e foi por essa razão que me decidi, então, ser terapeuta e ajudar, cuidar das outras pessoas, assim como cuido de mim, da mesma forma, viu, André? Não sei se respondi a pergunta, mas foi por aí. Então, agora... Muito mais do que respondeu, fez a gente já imaginar tudo isso e já quase começar uma terapia já. Isso. Então, agora com relação a esse período, o TFT tem várias ferramentas que nos ajudam nesse processo de a gente diminuir a ansiedade, porque as pessoas que ficam... ouvindo muita notícia o tempo todo, se mantendo, com isso vai ficando ansioso, vai ficando com medo, vai aumentando, parece que isso aqui vai ser uma coisa que não vai ter fim, e o que vai acontecer. E também tem as pessoas que estão realmente perdendo seus empregos, tem várias coisas acontecendo ao mesmo tempo, o confinamento, o isolamento, tudo isso foi mudando, porque é uma nova realidade. E o TFT, então, pode ajudar com cada uma dessas partes e com o todo. Então, melhorar a pessoa estar bem com ela própria, trazer o sentimento, diminuir a ansiedade, o medo, que o medo, ele paralisa a gente, parece que a gente não tem mais força, consome a nossa energia do dia a dia, de fazer outras coisas, fica consumindo no medo de pegar o Covid, ou de o que vai acontecer. Então fica com aquela expectativa. Então o TFT pode nos ajudar a diminuir esse medo, essa insegurança, a ansiedade. E outra questão importante é que o TFT tem de poderoso para mim, é ajudar a tirar as toxinas, principalmente dos alimentos, das bebidas, limpar, por exemplo, toda essa ansiedade relacionada com o vírus do Covid-19 e melhorar a imunidade. Então, por exemplo, nesse período, a Joanne Callahan montou um protocolo de sequências do TFT, e a gente está aplicando. Eu, por exemplo, com os meus grupos, já fiz lives e estou trabalhando todos os dias. Eu tenho um grupo de trabalho que a gente se reúne coletivamente para fazer para a pessoa, para a família, para a humanidade. Então, assim, a gente está
estamos trabalhando com algumas pessoas especificamente, inclusive o nosso grupo de terapeutas, com pessoas do hospital de São Paulo, ajudando as pessoas que estão tanto internadas como os atendentes do hospital, médicos, enfermeiros, atendentes, enfim, que estão lidando com essas dificuldades, também estamos trabalhando com essas pessoas, mesmo à distância. Então, o TFT tem também essa possibilidade, como é um processo energético e quântico, então, não tem tempo e espaço para a gente alcançar resultados impressionantes com essa técnica. E aí a gente pode, vamos ver aí a voz do Delcindo também e da Virgínia, e a gente pode aplicar realmente, fazer uma técnica, né, do TFT aqui, voltada para esse momento específico. Ótimo, acho que quando faltar 5 minutos a gente pode então fazer. Tá, legal, Bernadette, muito bom. Virgínia, como é que está esse momento aí? O que o TFT pode nos ajudar nesse momento? Como disse Bernadette, ele ajuda imensamente na redução da ansiedade, do medo e das toxinas. Agora, eu tenho uma experiência que eu vivi há uns dias atrás que me tocou bastante. E é bem simples. Uma senhora veio me procurar desesperada, porque ela ligou e falou: Virgínia, eu não sei o que fazer. Eu não consigo parar de chorar por causa da situação e de pensar nos meus filhos. Ela tem 3 meninas, de 3, 5 e 8 anos. Eu não consigo parar de chorar, eu não quero que as crianças vejam isso. Então, eu fiz com ela uma chamada pelo Skype mesmo e pedi que ela colocasse as crianças no tapete da sala com uma almofada ou um travesseiro para cada um. E ensinei a bater o ponto de karatê na almofada, no travesseiro. E eu sei que isso funciona muito bem com criança, porque eu tenho inclusive um vídeo no grupo do TFT ensinando meus netos. E no caso dela, eu aproveitei a experiência e pedi para ela colocar. Então, eu via as crianças fazendo e a mãe sentada junto. E foi muito interessante, porque eu fui orientando cada um com a sua almofada, com o seu travesseiro, vai batendo e vamos procurar uma música que eles gostem, mas primeiro cada um vai contar o que está sentindo. E começou do pequenininho. Então, ele falava assim: eu estou com medo, eu não quero coronavírus, porque aí eu tenho que ficar longe da mamãe. O medo dele era que alguém da família tivesse a doença e tivesse que ficar longe. E eles foram batendo. Aí a mãe começou a chorar e pôde falar: eu estou chorando por causa do meu filho. Então, não assustou mais a criança. O segundo veio e falou assim: ah, eu estou muito bravo, estou com muita raiva, porque eu não posso andar de bicicleta e nem jogar bola no campinho. Que diz que eles têm um campinho perto de casa que as crianças estavam habituadas e perderam a escola, tudo. Então, vamos lá, vamos bater essa raiva. E o mais velho estava inconformado, isso foi na semana da Páscoa, e ele dizia assim: eu não aguento ficar a Páscoa sem meus tios, sem meus avós, sem os padrinhos. Então, tá bom, então vamos bater. O que aconteceu? Eles começaram a bater o ponto de karatê, a família chorou junto, mas teve alívio junto, e foi bonito porque quando as crianças estavam mais controladas emocionalmente, a mãe continuou chorando e eles falavam para ela: por quê? Porque ela falava: porque eu não posso resolver o que vocês querem, eu não tenho condição para isso. Aí as crianças falaram: então agora a mamãe deita no sofá que nós vamos fazer nela. E nesse meio de tempo, eu fui ensinando bater abaixo do nariz, no queixo, no ponto gama,
E com isso, houve uma comunhão na família. A mãe ficou muito melhor do que ela estava. E uma coisa assim muito simples e rápida, que é agora as crianças pedem para fazer isso quando eles estão irritados. Eles já têm me mandado WhatsApp dizendo que estão fazendo todo dia. Ficou legal. Então, queria contar isso para vocês. Lindo. Eu até gostaria, antes de o Delcino falar, ler aqui o comentário do Carlos. Ele disse assim, ó, pode ter certeza que aqui em casa temos observado todas as terapias, ajuda muito. Então, ele falando, né, nós, na terceira pessoa, provavelmente não é só ele, a família, né, estão praticando as terapias, e ele está colocando aqui que ajuda muito mesmo. É algo que, no caso do TFT, que pode ser, como a Bernadette falou, pode ser feito à distância, né, não precisa ir até o terapeuta. Então, nessa situação que nós estamos vivendo de isolamento, os terapeutas continuam atendendo à distância, via Skype, via videochamada do WhatsApp, e trazendo um pouco de tranquilidade, não só para questões que nós estamos vivenciando agora, mas para outras questões, em outras áreas da vida que a pessoa queira. Então, os terapeutas aqui estão disponíveis para atender cada um na sua casa, e as pessoas que querem atendimento também em casa podem se beneficiar do trabalho deles. Então, o TFT é uma terapia que é possível ser tratada à distância e em grupo, como coloca a Virgínia. Se quiser fazer um atendimento em grupo com a família ou casal, como eu já atendi casais, né, mãe e filho, é possível também tratar questões coletivas. Isso, como falou a Bernadette, simplicidade, pode levar para qualquer lugar e elimina toxinas. Toxinas vai ficar para o próximo programa, é muito interessante. Tá? São quatro programas, esse é o primeiro, a gente vai até o fim de maio, toda sexta-feira. Delcino, como é que estamos encarando aí, como é que o TFT está tentando encarar o momento? Pessoal, às 3 horas a gente vai fazer uma prática, tá? Quem está no rádio vai ser guiado também para a prática. Delcino. Olha, eu endosso as palavras das meninas aí, e realmente o que eu disse aquela hora, eu continuo dizendo, porque o que acontece? Nesse momento, as pessoas já vivem, o mundo está meio estressado, né? Já vinha sendo essa loucura, correria, trabalho, telefone, ninguém tem tempo para nada, e agora a gente foi forçado a parar e tocar tudo dentro de uma sala, criança, pai, então as coisas simplesmente só potencializaram, né? Para algumas coisas está sendo importante, a minha experiência está sendo fantástica, porque eu tenho aproveitado esses momentos para fazer muitas coisas, mas essa simplicidade, essa magia, é que ele funciona como âncora. Eu, por exemplo, eu estou dirigindo, às vezes, no trânsito, e de repente estou lá fazendo da ansiedade, porque o trânsito me irritava muito, né? E o que eu digo para as pessoas é que elas podem carregar as sequências de 3 pontinhos, 2, 3 pontinhos, para momentos assim, em que qualquer lugar ela pode usar. Pode usar numa fila de banco, pode usar numa esperando um dentista, uma fila de consultório médico, pode usar numa entrevista de emprego, pode usar quando está começando uma discussão em casa com o filho, ou com a mãe, ou com o irmão. A gente pensa aquela velha do que está presente e atento, e o TFT é muito rápido isso, né? São nomes, se a gente expor com alguém, bato em 3 pontinhos, muda tudo, entendeu? Eu uso como âncora, ensino e indico para as pessoas usarem ele como âncora, como um apoio nesse sentido. E só o fato de tu, lá quando eu era criança, lá em Barbacena, na terra da a gente aprendia assim, ó, quando tu for fazer uma coisa errada, conta até 10, lembra? Conta até 10. Uhum. Esse espaço, contar até 10, eu digo para as pessoas, aplica o TFT, tu já não faz a coisa errada, já vai fazer de um outro local. Então, o TFT é fantástico nesse sentido. Como diz a Bernadette, e todo mundo está dizendo aí, e também tem a Letícia, né? Também é
PFT, né, Letícia? Não são só as três, são os quatro especialistas do PFT. E ele vai com a gente e com o paciente está onde ele quiser, né? Entendeu? Ele pode estar em qualquer lugar e ele usa como âncora, como medo, numa palestra, num trabalho de cidade, ou numa cidade, ele usa para só ele andar e investir. Oi. Deucino congelou? Oi. Oi, pode terminar. Eu estou ouvindo você. Oi, eu estou ouvindo vocês bem. Pode falar. Eu encerrei já. Você está muito ouvindo. Deus salve. Ótimo, Deucino, excelente. Bom, só que então, para finalizar, os beijos e abraços para a Vera, um beijo muito especial, a Gisele, que está aqui no Litoral Gaúcho, e a Sandra, que também é terapeuta e participou do Terapia de Março, né? Terapia Reencarnacionista, muito legal o trabalho da Sandra também, obrigado por estar aqui, Sandra. Bom, a gente está nesse programa, então, com quatro especialistas, né? Que é chamado do Nível Voice. Então a gente vai explicar isso nos próximos programas também, mas vamos aproveitar esses quatro especialistas de TFT para que nos conduzam agora numa sequência que acho que alivia angústia, ansiedade. Pode ser com a Letícia essa condução hoje, né? Mas claro que todo mundo faz junto aqui, e aí nos três próximos programas cada um vai ficar com uma prática em cada programa. Pode ser. Então, para quem está nos ouvindo e não conhece o tão famoso TFT, ele é conhecido também como acupuntura sem agulhas, originou o EFT. Então, TFT é a terapia do campo do pensamento. Quando nós associamos o campo do pensamento, que está relacionado a alguma questão que está nos perturbando, e fazemos toques em determinadas partes do corpo que são auto-aplicáveis, o terapeuta não precisa tocar na pessoa. Por isso, a possibilidade do atendimento ser virtual, ser à distância. Esses toques ocorrem em partes do rosto que a pessoa vai fazer batidinhas. São toques batidas de intensidade média, que tem pontos no corpo, pontos na mão, como a Virginia colocou, o ponto karatê é ao lado da mão. Tanto faz o lado da mão, para quem não está nos assistindo e está somente nos ouvindo, é muito fácil justamente por esse apelido que tem essa região, né? Esse ponto que é um terminal de meridiano de acupuntura, que é o ponto karatê, né? Que é assim, entre o minguinho e o pulso, esse ponto gordinho aqui ao lado da mão, que é o início de um desbloqueio energético que nos ajuda a acessar, a equilibrar os nossos meridianos de energia, que, como eu disse, associados a um pensamento ou emoção perturbadora, consegue dissipar essas emoções ou esses pensamentos. Então, eu posso fazer uma prática, ou até assim, hoje, como nós estamos falando bastante de TFT, eu sugiro algo assim de última hora, vou ver se os colegas topam. Tem três pontos que nós usamos para desbloquear a nossa energia e dissipar essas emoções. Os três primeiros que nós usamos no TFT é ao lado da mão, como eu estava falando. Tem o segundo ponto, abaixo do nariz, que são toques, tá? Que nós vamos fazer com um ou dois dedos. E um terceiro ponto, que é no queixo, abaixo do lado inferior. Eu sugiro aqui que meus colegas me ajudem. Eu posso ajudar auxiliando as pessoas a se concentrarem em alguma situação e nós podemos fazer uma rodada positiva, algo assim, para ir nos desbloqueando, todos nós juntos. A Bernadette pode usar o lado da mão, o primeiro ponto aqui, colocando alguma fala, algo que ela sinta que seja importante para esse momento. A Virgínia pode colocar a fala quando a gente toca aqui embaixo do nariz, e o Delcino finaliza aqui nesse ponto abaixo do queixo correspondente a meridianos de energia. Vocês topam, colegas? Sim, com certeza. Tá, ótimo, legal. Vamos lá então juntos. Eu convido as pessoas que estão nos escutando que possam
perceber alguma sensação, alguma emoção ou pensamento que as estejam perturbando agora, que pode ser ansiedade, preocupação, algum desconforto no corpo também. É importante que estejam sintonizados com o corpo, se tem alguma região que tenha dor ou esteja se sentindo desconfortável. E se puder, né, se concentrar nessa situação e perceber, assim, quanto que isso está me incomodando agora, antes da prática que a gente vai fazer. Se quiser dar uma nota de 1 a 10, sendo 10, ah, esse desconforto é muito grande, pode dar essa nota, o número que vier. Mas tudo bem, tudo certo se não vier nota nenhuma, tá? O importante é se perceber agora e perceber a situação que está trazendo desconforto ou a emoção que é negativa, no caso. E daí a gente pode começar tocando ao lado da mão e eu passo a bola para a Bernadette. Aí, assim, a Bernadette, ela vai trazer uma fala, né? Vai trazer. E vocês podem mentalizar, acompanhar a fala dela. Se quiser falar em voz alta, tudo bem, mas não há necessidade. Pode só ir se concentrando nisso que cada um de nós vai trazendo, tá bom? Vamos lá, Bernadette. Então, batendo do lado da mão. Vamos falar ou pensar ou se conectar com a... Estou removendo todos os bloqueios, físico, emocional, mental e espiritual, para superar completamente todo esse desconforto, que pode ser o medo, enfim. Coloca o desconforto que você está sentindo. Bate na outra mão, no lado da outra mão, e continua lembrando que você está removendo todos os bloqueios físico, emocional, mental e espiritual para superar completamente esse desconforto. Coloca na tela da mente esse desconforto. Inspira pelo nariz, solta pela boca e relaxa. Virgínia, nós podemos continuar no ponto abaixo do nariz. Sim. E a fala, eu acho que em sequência, Bernadette, eu escolho eliminar todos os bloqueios que possam me levar para negatividades, como medo, tristeza, angústia, ansiedade. Eu escolho liberar o meu corpo de todo sentimento negativo. Eu escolho limpar de mim, de todos os meus corpos, físico, mental, emocional e espiritual, tudo que possa estar pesado e me conduzir para a tristeza ou a negatividade. No queixo, nós podemos fazer os toques abaixo do lado inferior e passamos para o Delcino, a fala. Mesmo ainda sentindo alguma tensão, algum medo, alguma insegurança, eu já posso perceber. Com esses toques, eu vou dissipando naturalmente e dirigindo esses desbloqueios, essas tensões negativas ao longo do meu corpo, e vai descendo, vai aliviando. Parecendo no sentido dos nossos pés. E eu imagino uma luz branca e pura descendo lá do alto e percorrendo o meu corpo, minha cabeça, meu tronco, limpando todos os meus meridianos e levando junto todas as sensações negativas, seja de medo, seja de insegurança, seja de descontrole, irritação. E eu já passo a me sentir melhor, mais livre, mais leve, agradecendo ao universo, a Deus, a tudo que me cerca. E que essa energia possa se espalhar em todo o meu ambiente, e em torno dele, e muito além do meu corpo. Muito bem, podemos fazer uma respiração profunda.
Deusina, muito obrigado. Virgínia, muito obrigado. Bernadette, muito obrigado. Letícia, muito obrigado. Mari, Moura, muito obrigado. Obrigada, André. E a todos que estiveram aqui conosco. Só para terminar, o Carlos disse muito obrigado por essas grandes palestras. Agradeço por esses momentos. Sucesso a todos. E a Carmen, parabéns a todos vocês. Aula maravilhosa. Que bom, gente. A gente fica muito feliz de estar com todos juntos aqui também. Nós vamos nos ver na próxima sexta-feira, no mesmo horário, tá? Então aguardamos todos, a alegria é estarmos juntos, e nós terminamos com uma música. A Mari já vai colocar na agulha, quem está aqui no Facebook, corre lá, www.radiosupersonica.com, dá esse tempinho para o pessoal ir para lá, quem vai tocar é Vanessa da Mata, com uma música linda, que eu já dedico à minha mãe no caminho do Dia das Mães. Obrigado, gente! Gratidão. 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 Até a próxima. Até logo. Presença de todos. Obrigado, até lá. Bom fim de semana. Até lá.